Olá, meus amigos náticos! Tudo bem com vocês? Bom, meninas, hoje é a introdução do nosso primeiro vídeo da nossa série aí, tá? Como se virar sendo youtuber. Pois é, meus amores, hoje eu vou falar um pouquinho do que vai ser essa série para vocês, tá? É uma ideia que me surgiu nesses meus 3 dias aí de TPM que a pessoa ficou em casa chorando. Então, para conseguir se animar, eu fui trabalhar, né? E resolvi fazer essa série para vocês. Por quê? Porque eu vejo muitas meninas com dificuldades, tá? Quando começa logo no YouTube. YouTube é um estresse, não vamos negar. Ele nos estressa, mas a gente faz porque a gente ama. Pelo menos eu estou aqui porque eu gosto de gravar, porque eu me sinto bem e isso aqui para mim é uma terapia. Tá? E principalmente quando eu recebo os comentários, os carinho de vocês, eu fico mais feliz ainda e me dá mais vontade ainda de melhorar a cada dia mais, tá? Então, pensando nisso, na minha dificuldade que eu tive no começo de criar o canal, de configurar o canal, de receber pelo AdSense, né? Ver qual é o melhor banco para se receber, qual é a melhor configuração e tudo, qual é o melhor editor que eu me adaptava bem. Então, dessa minha dificuldade, desses meus 6 anos do YouTuber, eu resolvi dar esse presente para vocês, tá? Que é mostrar o básico do básico. Porque eu não sou nenhuma design gráfica, nem nada disso, mas com meus esforços, com meus empenhos, com meus estudos, de estar ali o dia todo em frente do computador para poder aprender a fazer um banner, poder aprender a fazer um arte do canal, poder aprender a editar o vídeo, tá? Eu quero ensinar isso a vocês. Então, vai ter vídeo ensinando como é que eu tiro fundo de foto, onde é que eu acho foto com fundo transparente. Vai ter vídeo ensinando como é que eu faço minha arte do canal, qual é o site que eu uso, né? Quais são os programas. Vai ter vídeo ensinando o famoso Media Kit, que é o currículo das blogueiras, certo? Para quem não sabe o que é Media Kit, para quem não conhece o que é Media Kit nada mais é o seu currículo virtual, aonde você coloca todas as suas informações do YouTuber, como público, inscritos, visualizações, quais são a faixa etária de idade que assiste seu canal, países. Tá, tráfico de pessoas. Calma, que você não vai traficar ninguém, tá? São tráfico de pessoas que correm pelo seu canal no YouTube. Vamos lá, tá? Eu sei que eu sou doida, mas tem gente pior que eu. Então, eu vou ensinar vocês a montar um Media Kit simples e fácil, tá? O Media Kit, você salva ele no computador normal e salva ele também em PDF. Por que em PDF? Você salvando ele em PDF, você impede de qualquer outra pessoa mandar, alterar esse e-mail. Esse Media Kit tem que estar sempre sendo atualizado em 2 em 2 meses. No meu caso, eu atualizo o meu em 2 em 2 meses, tá? É onde eu vou atualizar o número de inscritos, público, visualizações. Então, eu deixo a cada 2 meses eu atualizar esse Media Kit. Então vai ter para vocês vídeo na íntegra, nem que esse vídeo fique 30 minutos, mas eu vou fazer tudo certinho para vocês com calma e paciência para que vocês aprendam como é que eu faço, tá? Os meus banners, porque não adianta eu fazer um vídeo em 5 minutos que eu sei que muita gente vai ter dificuldade para aprender e vai ficar me perguntando nos comentários. Então eu prefiro fazer um vídeo grande, bem explicativo, que dê para vocês entenderem aí como é que são feitas as coisas. Então vai ter muita coisa legal, vai ter edições de vídeos, tá? Eu vou ensinar, eu vou mostrar a vocês como é que eu pego as novas músicas que estão rolando aí, onde foi que eu consegui, por que vocês não podem colocar qualquer música, porque senão você toma strike, tem que ter cuidado com isso, tá bom? E no fim dessa série eu vou mostrar para vocês como funciona o AdSense e o banco rendimento, tá? Porque eu recebo pelo banco rendimento e para mim é a melhor coisa para eu receber, porque pelo menos eu pago uma taxa mínima de R$ 40, melhor do que eu pagar uma taxa de 150 que o banco da Caixa cobra, tá? Então vai ter uma série para vocês aí para iniciantes. Eu espero ajudar muito, tá bom?
E qualquer sugestões de qualquer coisa que vocês queiram aprender e tiver no meu alcance, eu vou fazer vídeo para vocês. É só deixar aqui nos comentários, tá? Então é isso aí, meus amores. Eu aguardo vocês, tá? Nessa nova série do canal, tá? E eu espero que vocês gostem. Espero que vocês gostem. Espero que ajude muito, tá? Então é isso aí. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para que o YouTube lhe avise que tem vídeo ali toda semana, tá? Dê seu like pra gente saber aí que vocês estão gostando dos vídeos e pro YouTuber saber que você não é um inscrito fantasma. E até o próximo vídeo. Beijo, beijinho, fique com Deus e até mais. Tchau!